Đấy. Melhor horário que eu gosto de filmar é esse. Viu? Então, é o melhor horário que eu gosto. Mas não tem sol, tá tudo calmo, sabe? As lojas. Quantas quadras tem? Umas duas? Hã? Uma? Bem, vamos por aqui. Com? Com o quê? Aqui tá bem preso. Ah, aqui. Vem. Vem. Tô descendo aqui, tá? Onde é?